razão de um reino muito poderoso chamado Preste Dourado. E por que se preocupam tanto com algo que parece fruto de imaginação? Porque se Preste Dourado existir, vai transformar Bela Venture. Oh, você não podia ter me escondido algo tão importante, Bartolion. Sim, Alistadio, agora percebo que cometi um erro. A nossa situação poderia estar pior caso aquele conde tivesse assumido o poder no lugar do rei Otoniel. Se refere ao conde Severo. Otoniel é tio de Arthur. Quanto mais próximos ficarem, melhor. Otoniel não cairá nas suas garras. Veremos. Não permitirei que ofenda a memória de Vitoriana dessa forma. Pois já ofendeu a memória de minha mãe quando colocou a condessa aqui dentro. Isso não lhe diz respeito. É claro que diz. Onde pensa que vai? Eu vou procurar Henrico. De modo algum. Lugar de traidor é na masmorra. Precisamos trazer Bartolion para cá. Acha que Bartolion matou a rainha? Pelo que soube, o velho também ficou sumido um tempo depois do assassinato. O povo não vai entender a sua presença, majestade. Ninguém tem que entender nada. Mas pode ser que as pessoas encarem de maneira errada. Talvez não goste de saber que está diante da mulher que evitou que sua mãe, a perfeita rainha Vitoriana, a abandonasse na floresta como pretendia fazer. Conde Severo, não posso acreditar. Que surpresa enorme encontrá-lo. O que está fazendo aqui? Procurando por algo que certamente seria de seu interesse. Do interesse do rei. A quem serve? Conde Severo, tudo mudou muito por aqui. A senhorita não me é estranha. Corre, Pietra! Não me lembro do senhor. Porque estava muito apressada quando nos cruzamos. Foi no dia do atentado ao castelo. Ela veio acompanhando os bufões e conseguiu fugir. E então, já estava lá por ordens do conde? Não. Eu não tive nada a ver com aquilo. Esta mulher não é confiável. E o Marquês também não. Recebendo o rei Otoniel. Saiam! O meu estabelecimento estava sentindo a falta de vossa majestade. É uma grande honra poder voltar a receber o rei. Onde está meu filho? O príncipe Henrico não está mais aqui. Foi encontrado na floresta por um dos meus funcionários. Estava ferido. Ferido? Sim, mas foi muito bem cuidado, majestade. Tanto que logo que se recuperou, quis voltar para a floresta. E claro, mandei o meu melhor funcionário acompanhá-lo. Por que deixou ele partir se ele estava ferido? Eu não tinha outra saída, meu rei. Ele estava agitado, delirava. Disse que viu o Conde Severo na floresta. Não, isso não é possível, não pode ser verdade. Melhor mesmo que não seja. Pois como sabem, as coisas na vila andam meio complicadas. O que quer dizer com isso? Perdão pela minha sinceridade, meu rei. Mas se esse boato sobre o Conde Severo se espalhar e as pessoas voltarem a ter esperança em mudança, as coisas podem piorar. Sugiro que o rei seja mais firme com o povo, usando mais o poderio da força para conter focos de insatisfações. Eu agradeço a sua intenção, mas eu não preciso de conselhos de um taverneiro. Quem sou eu para aconselhar, majestade? Mas pode contar comigo sempre. Meu cavaleiro acompanhará seu filho de volta ao reino com segurança. Tenha a minha palavra. Acho que foi por aqui. Sim, tenho certeza. Foi por aqui que eu encontrei. Pode parecer improvável, mas era o Conde Severo. Eu estava longe, mas eu poderia jurar que era ele. Seja quem for esse tal conde, já entendi que é um homem perigoso. É o principal suspeito de ter assassinado minha mãe. Conseguiu fugir das mãos do carrasco quando seria executado. Há 15 anos não se tem notícias dele. Não deveria seguir com essas buscas.
for verdade que ele voltou, também é verdade que ele levou Pietra, a dama que tem minha proteção. Nada me impedirá de arriscar tudo para salvá-la. Apenas quis dizer, pode pensar numa estratégia melhor para seguir com as buscas. Pode reunir mais homens, com mais recursos. Não entende que precisa agir rápido? Sim, mas precisa cuidar dos ferimentos. E no momento, não me parece prudente continuarmos sozinhos na floresta, sob ameaça de sofrer um novo ataque. O príncipe teve sorte de sair com vida. Mas lembre-se, seus homens estão mortos. Mais um motivo para ir atrás do culpado e vingar a morte dos meus aliados. Se está temeroso... Não é uma flecha qualquer. Jamais me negaria ao combate. Mas o senhor é o príncipe. E devo protegê-lo. Tamanha responsabilidade me exige tomar decisões ponderadas. O melhor a fazer é voltar ao castelo. Isso é um absurdo. É uma terrível mentira que acaba de inventar para me atingir. Eu saberia se fosse verdade. Não sabe de nada, minha cara. E lamento que a verdade tenha se apresentado desse modo. Sua mãe estava com medo da peste que assolava o reino e não queria uma menina. O casamento de seus pais na época estava em uma péssima fase. E como poderia ter me salvado se tudo isso é verdade? Convenci o Toniel de que ter uma menina não era o fim do mundo. De que ele poderia ter um herdeiro homem depois. Éramos muito próximos na época, eu e o seu pai. Isso é mentira. Você está inventando tudo isso. Jamais inventaria algo tão grave. Só estou contando, pois acho que já está na idade de conhecer a sua verdadeira história. Mas saiba que sempre foi muito querida, muito amada. Seus pais escolheram ficar com você. Eu nunca tive dúvida a esse respeito. Pois eles tiveram. E mesmo assim, ficaram com você. E se optaram pelo amor, deveria fazer o mesmo. Ao invés de estimular uma guerra entre famílias, deveria brigar pela paz. Pois eu lhe aconselho a ficar longe do castelo de Bela Ventura. Ou a paz será a última coisa que vamos ter. Lamento muito que pense assim, minha cara. Eu não voltaria mais aqui. Minha mãe está recebendo visita. Eu precisava, filha. Pelo menos, Jax não ficará mais de prontidão. Agora ele é um cavaleiro do rei e servirá no castelo de Bela Ventura. Seguindo as ordens do rei, Toniel? Claro. Por que seria diferente? Por nada. Há algo que não quer me contar. Pelo contrário. Há algo que quero lhe pedir. Case comigo, Brioni. Fazer, mulher. Eu só pude consolar meu primo Paris. Estava mais nervoso do que o normal. Essa história do passado do seu primo é muito estranha. Esse medo de perder a sobrinha. Para mim é um mentecapto. Está caduco. Está solitário. E com isso se tornou cada vez mais sovina. Ah, eu me pergunto o que será dele depois que Tamar se casar. Não vem com história, Quixote. Isso não é um problema nosso. E eu não quero o seu primo rico fusticando na nossa vida. A não ser... E Matriona já vem com história. Se o seu primo Paris tivesse pela nossa Ariela o mesmo cuidado que tem com Tamar... Onde quer chegar? As nossas chances de arrumar um marido nobre... E um futuro digno para ela aumentaria bastante. Era essa a minha intenção ao levá-la ao baile do castelo. Mas com aquela confusão, tarefa impossível. Eu estou entendendo bem? Ou está sugerindo que entreguemos a Ariela ao meu primo rico? Oh! Uma fruta tão bonita. Só por causa de uma mordida? A gente corta a mordida fora e se aproveita a fruta. Onde Paris? Oh, que coincidência. Acabo de voltar de sua casa e estava lá como assistente do físico, o senhor Merlino. Eu pensei que o senhor fosse um contador de histórias. E sou, de fato. Mas como o senhor disse, os tempos são difíceis e então eu procuro ajudar em outras áreas. Não há grandes feitos a serem narrados. E o senhor pretende me cobrar por esse serviço? Aonde isso me leva? Mas fique sabendo que de mim o senhor não vai me tirar nada. Não,
Eu jamais o faria. Eu estou apenas como um simples voluntário. Um assistente do físico Merlino e gostaria de falar com o senhor sobre a senhorita Tamar. Ah, pois fale. É isso que me interessa. Fala, fala de uma vez, fala. Me perdoe a falta de reservas, mas não pode casar a senhorita Tamar sem saber o que ela tem. Estaria colocando a vida do príncipe em risco se for alguma doença contagiosa, algo como uma peste, uma moléstia misteriosa. O senhor acha que pode ser algo tão grave assim? O senhor Merlino jamais admitiria, mas seria uma imprudência enorme arriscar um verdadeiro crime contra a coroa. O senhor poderia até ser punido por isso. Já ouvi relatos com viajantes com mesmos sintomas da sua sobrinha e o final não foi feliz. Eu acho que o senhor está exagerando um pouco, senhor Dumas. O senhor pode até ter razão, mas se insistir na ideia, não terei outra opção além de contar aos conselheiros do rei o que está se passando com a jovem. Não podemos nos casar sem consentimento das nossas famílias. Ficou louco, Gonzalo? Sei que parece impulsivo, que combinamos que íamos esperar até poder te dar uma vida melhor, mas eu percebi que por mais que eu trabalhe, por mais que eu ganhe dinheiro ou prestígio, eu nunca serei digno de você. Isso não é verdade. Já é digno do meu amor. Eu nunca serei bom o suficiente para agradar sua família por causa da minha origem. Aos olhos deles, eu sempre serei um estrangeiro, um refugiado. Sempre será o homem que eu escolhi para viver do meu lado. Mas agora não é o melhor momento. Minha família está passando por mudanças drásticas. Mudanças boas. E o nosso casamento pode ser uma dessas novidades. Hein? São pro bem, mas é um momento muito agitado. Meu irmão acabou de ser nomeado cavaleiro. Minha mãe está radiante por ter feito as pazes com a família do rei, mas minha avó está incomodada. Acha que estamos traindo a memória do meu pai. Está tudo muito confuso. E uma atitude precipitada da nossa parte só poderia nos prejudicar. Tem razão. Mas eu não retiro minha proposta. Quando sentir que está preparada e que o momento é oportuno, vamos enfrentar todas as dificuldades e nos casar. Eu só espero que não demore demais. Algo de raro e delicado entre nós. Devemos proteger nosso amor, Gonzalo, como se fosse o nosso mais precioso bem. Não podemos colocar tudo a perder por conta de um passo errado. Terei paciência. Não desista de mim. Finalmente um trabalho à nossa altura, agora sim! Fazer parte da equipe de buscas do príncipe Fujão. E certamente receberemos várias honrarias por causa disso, quando acharmos o príncipe, claro. Agora, não que eu seja vaidoso, mas um broche simbolizando a nossa bravura cairia bem, hein? Realmente seria uma grande honra. Mas os cavaleiros do rei juraram até morte pelo soberano. Não seria melhor deixar as áreas mais perigosas para eles? Essa é a nossa grande chance, Gregor. Não podemos desperdiçar. Aliás, eu estava aqui pensando que nós poderíamos nos separar para cobrir uma área cada vez maior. Sim. Ótima ideia. Claro. Em dois grupos. Em três, Gregor. Em três. Um por todos e todos pelo príncipe. Olé! Eu pensei que seria interessante termos uma frase de impacto, alguma coisa assim, um grito de guerra. Mas com certeza não será olé. Por Bela Aventura! Olé! Vamos! Se controla, Davi, se controla. Isso não vai dar certo. Não deveria fazer isso. Sei muito bem que se aliou ao Toniel. Não passa de um traidor. Conde, o senhor sempre foi tão perspicaz. Não percebe que está diante de uma grande oportunidade? Posso preparar tudo para o seu retorno triunfal. Como pode ter coragem de contar uma mentira tão deslavada? Ora, basta olhar os fatos e verá que digo a verdade, que continuo fiel à sua causa. Mandei Bartolion à masmorra, apoiei a entrada de Jacques no castelo de Belaventura apenas para atender um pedido de aliança de sua fiel esposa. Marion não sabe que eu estou vivo. Ela está agindo por conta própria. O importante é que eu estou agindo em favor de sua família. Não percebe, Conde, que posso ser os seus olhos, os seus braços dentro daquele castelo? E por que se arriscaria assim? Porque o senhor é o rei que Belaventura precisa. Juntei meu Toniel porque acreditei nele, mas o tempo me provou que eu estava errado. Oh, Conde! Não imagina como me sinto satisfeito, esperançoso de vê-lo assim, vivo.
E se aquilo ali for mesmo o que parece, é exatamente o que precisa para o seu retorno. Conde, se abrir aquela caixa e desvendar o seu mistério, será um triunfo. O caminho mais curto para o poder. Por que colocou Bartolomeu na masmorra? Ele estava protegendo essa moça. E se mentiu ao rei, e se quis manter a caixa em seu poder, as chances de que ela seja legítima são realmente enormes. Eu vou arrancar toda a verdade daquele velho. Mas Torinho não sabia como abrir a caixa. Estava tão perdido quanto nós. Eu vou refazer a pergunta a ele. Dessa vez, do meu jeito, vou zelar pelos interesses do conde. Só não posso garantir que essa moça faria o mesmo. Se desejar, conde, a levo agora mesmo para a masmorra. Que honraria para todo sempre. Fala de uma menina que nunca mais viu. Isso é o cordão. O cordão é a chave. E Pietra? Pietra é a mesma dama? Por que Henrico tem esperado tanto? O que tanto busca? Não se convenceu de que precisa de mais homens? Para encontrar o que busca, não é preciso um exército. Procuro por um colar. Deve ter se perdido quando lutei com aqueles homens. E era algo de muito valor? Sim, sim, mas apenas para mim. Tinha um valor inestimável. Era algo que me levava de volta a um tempo feliz e cheio de esperanças. Parece que a dama do lindo sorriso ficou mesmo para trás. Assim como a dama do triste olhar. Garanto que vamos encontrar sua dama. Se um dia lutamos de lados opostos por ela, agora lutaremos juntos para reencontrá-la. E venceremos. Essa moça pode ser uma ameaça aos nossos planos. Ainda não temos planos juntos? Se alguém pode ser perigoso aqui, é o próprio Marquês. Sei que não é confiável. É sua ambição que lhe conduz. Mas esse é exatamente mais um bom motivo para se aliar a mim. Sou absolutamente claro quanto aos meus objetivos. Acredito em seu triunfo contra o Toniel. E quero estar ao lado do vencedor. O que lhe dá tanta certeza de minha vitória? O reinado de Toniel está em ruínas. Ele ainda não percebeu, mas o povo não está satisfeito com sua liderança. Há tempos que ele não promove guerras para a expansão do reino. As pessoas estão sem ofícios, descontentes. Como pode pensar que uma guerra é a solução para um reino afogado? Não foi chamado a opinar. Não sabe nada sobre esse assunto. Outro erro do rei foi não permitir que a Ordem Pura viesse para Bela Ventura e construísse a sua sede, como sempre pretenderam. As pessoas seriam perseguidas e mortas. Cale-se de uma vez por todas. Acalme-se, Marquês. Acalme-se. O senhor tem todos os elementos para voltar ao poder. Se explorar os mistérios dessa caixa, se escolher os aliados certos, como eu, e possivelmente como a Ordem Pura,
seu caminho até o trono será muito mais curto do que imagina. Parece que nem todos estão felizes com a sua presença, majestade. Melhor voltarmos para o castelo. Não sou obrigado a agradar a todos, mistral. Vida longa, meu rei! Afaste-se do rei. Como está, meu senhor? Estou? Graças a vossa majestade, estou assim, do jeito que o senhor está vendo. Graças aos valores exorbitantes dos tributos, às péssimas negociações comerciais, eu perdi o meu negócio, perdi minha mulher para outro homem. E a maldita ainda foi embora com a minha filha. Pronto? Agora você está vendo como é que eu tô. Em ruínas. Igual o seu reino. Está desacatando o soberano. Por tudo isso que eu digo. Vida longa, meu rei! Vida longa! Só e no inferno. Venham esse tempo do infeliz imediatamente. Vamos, soldado. Pega esse homem agora. Agora. Sempre que tem que vir para a floresta. Poderia ficar pela vila ou pelas cercanias do castelo. Mas não, a floresta insiste em me chamar. O príncipe não irei encontrar, mas certamente encontrarei outros. Eluzina! Aqui estou eu! Unicórnio selvagem! Olha quem voltou! O lobo também voltou. Só pode ser ele. Senhor Supremo Canino da Floresta. Eu não quis incomodar. Eu já estou indo embora. Só estava procurando uma pessoa, mas tá certo, o senhor também não viu. Eu não quero atrapalhar a sua caçada. Até outro dia. Com certeza eu preciso de mais reforço para executar essa tarefa. Eu já estou acabando de varrer. Se quiser ajuda para lavar roupa, eu posso buscar um pouco de água no poço. Não precisa, minha querida. Sabe aquelas roupas que estão precisando de remendo? Se quiser, eu posso costurar mais tarde. O que houve com você, Ariela? Sempre enrolou com os afazeres e agora está toda solícita. Aconteceu alguma coisa? Não. Já entendi. Agora que Tácitos tem uma posição já bem definida, acha que deveria fazer algo relevante, não é isso? Não tem nada a ver com Tácitos, mama. Eu apenas queria ser mais útil para a família. Mas sempre foi. E agora já está em tempo de pensar menos nos afazeres domésticos. Deveria fazer aquelas aulas que há tempos sugeri. O que lhe parece? Aulas? É. Aprender uma outra língua de outro reino. Assim se tornaria uma mocinha mais interessante. A senhora quer me mandar para outro reino, não é por isso que é que eu aprendo outra língua? Não, garota. Jamais faria isso. Assim até me ofende. Sabe que é a minha filhinha querida e sempre vai ser. Eu só estou pensando no seu futuro. Num casamento digno. Dessa casa só sai para ser feliz e nobre. Mas eu já sou perfeitamente feliz. Oh, meu bem. Eu sei. Mas nobre ainda não é. Estava procurando por você, meu neto. Não pensei em encontrá-lo aqui. Estava olhando as espadas e escudos de meu pai. Sabe em que batalhas foram usados? Ah, não me lembro mais. Como mãe, nunca fui muito interessada nos feitos guerreiros de Severo. Procurava não pensar nos riscos que ele corria em batalha. Adoraria saber as histórias por trás dessas armas. Vou perguntar ao Fernão, ele deve saber. O rei Otoniel conta as histórias de seus triunfos em batalhas como se fosse um verdadeiro narrador de aventuras. Acabei de me lembrar de uma certa batalha.
batalha que seu pai venceu. É mesmo? Conte. Fui numa expedição. A tropa de seu pai foi atacada por guerreiros indomáveis que vestiam peles de animais selvagens e usavam garras e ossos de urso como armas. Animais selvagens. Ursos, então, esses inimigos deviam ser muito perigosos. Muito perigosos, mas mesmo assim, seu pai os venceu. Foi bravo, foi corajoso. Como o rei Otoniel. Não, Arturo. Severo como guerreiro, foi infinitamente superior ao rei Otoniel. Corajoso. Implacável. Convoque logo uma outra costureira. Esses vestidos precisam estar prontos o quanto antes. E as amas do castelo não vão dar conta do serviço. E preciso encomendar mais alguns, pois em breve estarei nos salões de Bela Ventura. Pode deixar, Condessa. Onde estava, Briane? Dando uma volta no jardim. Não me diga que o tal admirador que arrumou teve a ousadia de voltar novamente ao castelo. Não. Estava sozinha, por isso procurava por Laurinda. Não pense que me esqueci da sua situação. Nos últimos dias estive ocupada, mas assim que tudo se acalmar, vou conversar com o Otoniel sobre o seu futuro. Por que faria isso? Ele é responsável pelo futuro do reino. Nada mais justo que ouvir seus conselhos com relação às alianças entre famílias. Talvez haja um herdeiro de um reino próximo que seja do interesse de Otoniel unir as nossas famílias. Poderia ser útil. Pois então ele que case suas filhas ou o príncipe me deixe em paz. Já tem gente demais cuidando na minha vida. Não preciso do rei se metendo também. Não há motivos para discutirmos isso agora. No momento certo falaremos. Esse momento não chegará. Veremos. Quem esteve no castelo? Era Carmona, veio me fazer uma visita de cortesia. Uma bela princesa. É uma pena que tenha puxado o amargor da mãe. Filha, por que está aqui sozinha, não com seus irmãos? São crianças, imaturos. Estão sempre me afastando. Eles não gostam de mim. Isso não é verdade, Carmona. Claro que gostam de você. Acontece que são mais novos. Às vezes as brincadeiras não agradam uma menina assim madura como você. Deve relevar, hein? É por isso que gosta mais deles do que de mim? Perdi a graça ao crescer um pouco mais? Minha filha, se algum dia a fiz pensar que gosto mais dos seus irmãos, eu lhe peço perdão. É minha filha, fruto do meu amor com seu pai. Eu a amo. Eu vou sempre protegê-la, sempre. Às vezes sinto que estou sobrando, como se fosse uma intrusa nessa família. Jamais será uma intrusa. Você é e sempre será muito amada nessa família. Você mentiu. Você me enganou esse tempo todo. Por que que você quis que me sentisse amada quando, na verdade, você não queria que eu tivesse nascido? Por obrigação de mãe? Não. Você não era obrigada a me amar, muito menos me ter por perto. Definitivamente, esse não era o amor que eu queria. Não era. Eu sempre fui sozinha. Eu sempre senti um vazio tão grande.
No fundo, eu já sabia que esse amor não era verdadeiro. Esse amor não era verdadeiro. Princesa. Não se aproxima de mim. Não, bom, isso eu não posso. Eu estou aqui em nome do rei. Na verdade, eu saí à procura do príncipe quando encontrei a princesa. Parece que virou uma constante na minha vida. Na falta do príncipe, a princesa está lá. Sim, mas creio que devesse voltar ao castelo. Seria uma honra poder escoltá-la até lá. E por que você acha que eu aceitaria ser escoltada por um quase desconhecido? Porque já salvei sua vida uma vez. Porque sabe que ao meu lado não corre perigo. E quem lhe garante que fez um favor ao rei? Por acaso ele disse que era isso que ele queria? Acha mesmo que ele ficaria feliz vendo a filha preterida dele voltar para o castelo? Salva. Princesa. Não faça isso. Não faça isso, não me console. Não preciso da sua piedade. Eu sempre fui e sempre serei a mais solitária de todo esse reino. O príncipe Henrique, o rei Otoniel, vai me agraciar com todas as honrarias do reino. Eu quero uma capa dourada, um cronista para escrever sobre os meus feitos. Um intruso interrompe os meus planos e parto para ação. Olá! Claros! Gregor! Como se não bastasse eu ter fugido de um lobo, agora terei que fugir de um louco! Você tem me matado. Mil perdões, meu amigo. Eu pensei que fosse um dos inimigos do nosso rei. Eu perdoo. Desde que fiquemos juntos. Todos por todos e todos pelo rei. Esse é o lema mais correto para nós. Taros, vai mesmo insistir no olé? Perico? Algum problema? Tem certeza que não sabe mesmo a resposta? Quem é esse cavaleiro? Nunca ouvi no reino. Me chama Calon. Encontrei o príncipe ferido na floresta. Provavelmente foi atacado por os saqueadores. Homens miseráveis que tentavam algum ganho. Soube que dois cavaleiros da guarda real foram mortos. O que prova que há criminosos à solta e que eles podem estar mais perto do que imaginamos. Por favor, me acompanhe. Se continuar dando trabalho e tentar fugir novamente. Por favor. Garanto que ele não vai tentar mais nada. Reúna os homens. Preciso passar algumas ordens. Há cavaleiros na floresta procurando por nós. Temos que nos preparar. Tentou aproveitar a nossa ausência para fugir. Você está mesmo preocupada comigo, não é? Em nome do nosso passado e do carinho que tivemos quando o senhor me protegia como filha e eu via como um paizinho. Petra, nós dois já nos perdemos um do outro há muitos anos. Pois agora precisamos nos aliar de novo para sobreviver. Esse homem é muito mais poderoso e perigoso do que imaginamos. Há algo muito maior acontecendo. E interesses grandes em jogo. Devemos fazer tudo o que lhe ordenar. Mas não se iluda. Assim que descobrir o que deseja sobre a caixa, nós não teremos mais serventia para Severo. Talvez ele seja o caminho para descobrir algo que desejo saber há muito tempo. E o senhor não pode destruir essa chance.
Pare! Pare! Mas o que é que você está fazendo? Está confortável? Eu sempre estou confortável com a minha consciência, Cedric. Você tem muita confiança para quem possui tantos segredos. Está na hora de me revelar alguns. Como aquela maldita caixa se abre? Eu não sei. Ninguém sabe. Será que você não entende de uma vez por todas? Estou amparado pela lei e posso arrancar de você toda a verdade a qualquer custo. Eu não posso lhe dar uma resposta que não possuo. Pode. Pode sim. Vamos ver se essa verdade não aparece agora. Não estou nervoso por aquele bêbado se dirigir a mim daquela maneira. Eu estou estarrecido com a reação do povo. Você sabe muito bem, Mistral. A visita de um rei à vila sempre foi festejada pelos súditos. Sabe que os tempos estão difíceis, Majestade. E lhe avisei que tais imprevistos podiam acontecer. Falstaff estava certo. Eu devo agir com mais autoridade. Ah, aí está você, Henrico. Eu tenho algo muito sério a explicar, meu pai. É claro que tem. Por sua causa, dois homens morreram. Como foi parar naquela floresta? Eu vou explicar tudo. E esse homem, quem é? Esse é o Cavaleiro Acalon. Ele me salvou quando foi atacado. Majestade. Conte-nos sobre o ataque que sofreu, Príncipe Henrico. Ataque que não teria ocorrido se Henrico não fosse tão inconsequente. Que além de sair do castelo, ainda teve a audácia de inventar para Falstaff que viu Severo na floresta. Majestade, tem que se acalmar. Você percebeu a dimensão que esse boato pode causar? Sabe o quanto isso pode desestabilizar a pouca paz que ainda existe aqui nesse reino? Lamento ter de dizer isso, meu pai. Mas não se trata de um boato. Eu tenho a forte impressão de ter visto o Conde Severo na floresta. E talvez a guerra esteja muito mais próxima do que a paz. Isso não vai ficar impune. O rei não vai admitir esse tipo de atitude comigo. O rei vai ficar muito satisfeito quando eu descobrir toda a verdade por detrás dessa caixa. Meu tio! Meu tio! Preciso lhe falar. Ande, fale de uma vez. Encontraram um príncipe na floresta. Ele estava atrás de uma dama. Isso não é novidade. Parece. Parece. Que o príncipe viu o Conde Severo na floresta. Acham que o homem está vivo. Nunca mais repita uma idiotice dessas. Nunca mais repita isso, entendeu? Não. Não pode ser verdade. Jax? Você sabe se meu irmão já apareceu? Sim, ele está com o rei. O que está acontecendo? Por que está estranho desse jeito? Não é nada. Pode falar comigo. Não posso. Eu não tenho nada para falar. Estou trabalhando e só quero ficar em paz. Perdão pela demora. Mas a cada hora, o Conde Marco encontra um lugar diferente. Em breve isso vai acabar. Agora deve ficar atento aos passos de Marquês Cedric. Ele já sabe que eu estou vivo. Marquês? Mas ele é um dos principais conselheiros do Rio Daniel. Com certeza irá revelar tudo. Está enganado. Cedric é meu aliado. Somente por isso libertei com vida. Obtive a garantia de que está a meu favor. Se eu fosse o Conde, não acreditaria. Aquele homem é perigoso. Costuma jogar do lado que interessa. Não há outra forma para seguir com meus planos. Na verdade, eu estou cercado de pessoas duvidosas, Vernão. Mas isso é impossível. Você deve ter se confundido, Henrico. Eu só não posso afirmar com toda certeza, porque estava muito confuso. Um pouco tonto. Com sua licença, Majestade. Gostaria de saber se o príncipe Henrico recebeu todos os cuidados desde que chegou ao castelo. Não os interrompa, Cedric. O príncipe está contando algo de suma importância.
Ah, me desculpe, Mistral. Não pretendia me preocupar em demasia com a saúde do nosso príncipe. Obrigado pela preocupação, conselheiro. Eu estou bem. Henrico diz que viu Severo na floresta. Conde Severo? Não, não. Isso não é possível. É, com certeza o príncipe se enganou. O senhor pode afirmar isso com certeza, meu senhor? Não sei quem é o cavaleiro e tampouco pretendo desmentir o príncipe, mas com certeza viu alguém parecido. Alguém tentando se passar pelo Conde Severo. Fazemos rondas diariamente por todo o reino. Eu tenho quase certeza que era ele. Desde aquele fatídico ataque, reforçamos em muito a segurança. Todas as fronteiras estão fechadas e certamente um homem tão procurado quanto o Conde Severo não estaria aqui. Aliás, ele sequer conseguiria entrar no reino. E se ele estivesse aqui todo esse tempo? Se nunca tivesse saído do reino e tivesse escondido todos esses anos em algum lugar bem próximo daqui, justamente para não levantar nenhuma suspeita. Afinal, quem é o senhor? O senhor Acalon é um cavaleiro de minha confiança. Se for mesmo o Conde Severo, o culpado pela morte dos dois cavaleiros, vítimas daquelas flechadas mortais... Flechadas? Não. Um nobre da estirpe do Conde Severo jamais usaria um método tão rudimentar de guerrear. Isso rebaixaria um homem comum? Não creio que se preocuparia com isso para atingir seus objetivos. Não eram flechas comuns. Os invasores do castelo seguiam um tal de Cavaleiro Azul. Se isso for mesmo verdade, Severo vai voltar mais perigoso do que nunca. Preciso que arme sua melhor estratégia para controlar todos os passos do Marquês Cedric. Farei isso. Eu também já investiguei o pretendente de Lady Brioni. E o que descobriu? Seu nome é Gonzalo, um aprendiz guerreiro habilidoso. Brigou com o pai por causa de dinheiro. Pelo que eu entendi, ele estava cobrando pelos serviços mais caros. E expulsou o sujeito da oficina que se recusava a pagar o valor cobrado. Então ele é ambicioso. Na certa queria enriquecer para se tornar digno de minha filha Brioni. Que não seria possível. Não tem linhagem. Se o conde desejar, se afastar. Não. O ferreiro será útil para nós. Se quer mesmo tanto ascender no ofício, em breve estará diante da grande chance de sua vida. Confesse! Confesse que foi tudo uma armação sua. Me colocou como infiltrado no castelo de Bela Ventura para facilitar os planos do meu pai. Acalme-se, Jacques. Não sei do que está falando. Agora eu entendi tudo. Está claro como água. É por isso que queria que eu fosse cavaleiro. É por isso que tentou tanto se aproximar do rei. Não passa de uma traidora! Cale-se! Só sua mãe exige o respeito. Trate de se acalmar, me explicar o que está acontecendo. Acabei de saber. Ouvi da boca do príncipe Henrico que meu pai está vivo. Ah, desculpa. Desculpa se eu interrompo uma reunião familiar. Mas eu preciso muito fazer os meus devidos cumprimentos. Está querendo me dizer que a dama que meu filho está envolvido é filha da Condessa Marion? Aquele homem que encontramos? Marquês Cedric. Ele não parece ser confiável. Ele não é. Há anos se apresentou a mim como representante da Ordem Pura. E depois se tornou conselheiro do rei Otoniel. Joga com quem estiver ganhando. Percebe? O quanto apenas a possibilidade do meu pai estar vivo já nos torna suspeitos e indesejados no reino novamente? Será possível? Meu pai vivo é tão perto. Preciso falar com Jacques. Creio que não será possível. Ele já voltou ao castelo de Bela Ventura. Não tenho certeza de nada. Não se sente responsável por levantar essa dúvida? Não, porque também não estou seguro de suas intenções junto ao reino. Agora mais do que nunca. Estamos vivendo uma fase muito importante por esses dias. Muitos acontecimentos no reino. E algo maior ainda está por vir.